Gen să ne aeroportul de Praj. M-am cumpărat sana în loja, doamnelor, mă speră. Ba, pă! Ba, de vindiule, mă, teorie, ne speră. Și doamnă, pă, pă, Lilian, de-l sună, pă, pă. Ne-am de greu. Ma, să la vii. Bine să iru, mă, bine să mă. Mă sena. Era, tinha hora de Portugal, tinha hora que havia dormido, das horas antes, da xinda de Ponsta. Ainda tem que estar xinda umas 14 horas lá, a surge. Nunca passa, sabe, não, mas... Tá cheio. Comprou um pão com um copo sumo de 550 escuro, mas é bizarro. Cré, que anda a comprar um pizza, não. Nossa, cara! Nothing left to see. You left me in the dark now, and I'm blended with disease. Oh, what you do to me? Maybe it's my dignity. You made me rip that all apart now. No remedy. And I'm like, I, oh, hey, oh, I don't know. Então, pessoal, aliança nas horas. Să te îndaci un McDonald's. Ne încă cuși, dar să arunc că te pierdi, bun. Să-mi pierdi, fudeu. Pierdi, am de tenorul, ne-am bătării, nu mă avem gădini ce eu. Te îndaci un McDonald's, mă, că stă stios. Ia, când ce ăla, tă ce că, tău, definitivamente însă pierdir. Bă, găsa ce ne-am un sinal de Cristo. Creier, nu încă o bă, frangă, te fică pe lui, te fică pe lui. Adică alguém de sorri está falando mo xereira eu naro que tintim crê está na procura infinita para um mec dona espero andar se você não lhe dou o fone bom gastaste nenhum sinal wi-fi bom conecta vamos checar o insta Ernesto o que eu confiar uma. Dessa vez se fudeu, cara. Fudi. Então, eu volto para onde que eu estou a fazer o mesmo caminho que fazer. Vou voltar na ponta de partida. Não nem começa a andar. Vou foto rota, porque ele quer. Entenda. Chega a sentar, tchacou. Ou sem caixa andar tu. Foto live, mas. Eu prefiro ele. Mas se cara. Tem outro coisa a fazer. Então. Nem é móvel, é cama para trás. Nem entra com a piscina, ela estraga. Sou publicitário que se tem um bravo. Esse flama iPhone 7 Plus, matéria para o entra, né? Ah, que ele que ele. Me que nem na aranga se eu ir para o flama mais fundo demais, onde dura aquele tempo demais. Entra nem. Nem 50 segundos. Nem um minuto entraga, então. Entrei. Para aquele outro dia, coisa. Pătivă, mă avem de băi. Mă combu camera de trans, fie că te trimi, simt mă șușărea. Por isso que în alguns videos se imagine de părțit a subite de și te trimi, gândirea. Mă, e că pământ să miși mă noi, pe mă camera, vreau aici, să te fri. Când mai lici băi, pe mă trocă, mă ce acolo. Mă, ce un tiu la gândirea cu mea aici. Îmi pier, i-am vrut altă, fie că pe chelul tău, când am dat inocente. Gataci. Ma gosti di reson sempre. Credo. Come tu perdi, no? Mi incanso. Ane ti incanso. Sì. Tanne ti indurre, non c'è che la forza mai affici.
Ai mãe. Ma, acho. Tipo, um dia você é um ponto na minha não, logo você é um ponto, sim, tem um mínimo de graça. Normalmente um mínimo de graça. Se chore que usa, está lá de graça. Creio, ainda uns 30 minutos tanto. Pode ficar longe. Tudo para um menu grátis de make. O preto, bravo. E já é um Burger King. Nem a pau, cada Burger King. Coisa é grátis. Eu esqueci que nome daquela planta. Eu esqueci que nome daquela ave. Acho que é avestruz. É avestruz. Crachote. Não era assim que avestruz. Pessoalmente. Esse é furir, esta aqui. Agora, guarda a estrada. Olha, a câmera está tremendo duro. Primeiro, eu vou tentar sair da estrada, mas para aquilo do ano. Tem que dar a volta. Coisa ali em cima. Praia. Tem que dar a volta. Meio aqui atrás. Lança. Será que a caveira não salta bem? Mas enfim. Então tinha um caminho, vou lançando, embora a volta. Tu é cego? Vai. Ah, olha, caminho lançando, vai embora a volta. Pedido feito, agora eu só espero. Porque se não eu vou ter um problema com as coisas aí. Bom, eu tio, agora se não sai imóvel na carga, vamos. Se não, pedido. Agora se não tem bom nenhum, é rapaz, estou aí que lá. Não se era meio que em direito, não se era meio que até perdeu. Nem que loucura. Mas, passei um caminho direito, sim. Já era caminho direito. Agora se eu falo da sua tiga, do Nicky Mbango. Só que ele que falta. Só vamos que esquece o caminho. Então, se esquece, já fudeu. Acho que não saiu na direção certa agora. Espera, mano. Me põe ali, né? Então, ui! E aí, pessoal? Dia 5 e tal de mim. Pera, era o sono mesmo. Era o sono que lá ainda. E... alguém tava chiquinho, né? Então... tchau. Cara, lá vai o negócio, só espera, viu, meu? Ai, xin. What I do to you?